Essa banheiro não foi a minha ideia. Essa banheiro não foi eu que pedi. É na hora da campanha da prefeitura, de governo, que fizeram tudo isso para mim, mas eu não gostei. Não usamos, não fica quieto, porque não tem água. Tem a caixa d'água e não tem água, e fica quietinho. A banheiro precisa, nosso mundo, pensar diferente. Diferente que estou pensando. Por quê? Porque o banheiro dá muito problema da saúde. Para todo mundo, como índio, como branco. É assim que eu estou pensando.